Bom dia para você que nos assiste pela internet. Essa é mais uma transmissão da Igreja Batista Memorial de Brasília. Estamos juntos nesse momento para mais uma Escola Bíblica Dominical. Nós vamos dar sequência aos nossos estudos das cartas de Paulo, as cartas de Gálatas, Efésios, Colossenses e Filipenses. Que Deus te abençoe nesse dia, que você possa acompanhar com a sua Bíblia aberta a conclusão hoje do livro de Gálatas. Nós estaremos estudando a partir do capítulo 4. Então vamos nesse momento orar ao Senhor, pedir a direção do Senhor. Feche os seus olhos, baixe a sua cabeça onde você está e busque agora o Senhor e a direção dele para esse estudo da sua palavra. Pai, que bom que estamos, Senhor, mais uma vez na tua presença. Ainda que não estejamos na tua casa aqui, Pai, todos nós que estamos agora buscando o Senhor, buscamos o Senhor em espírito e em verdade. E a tua igreja está, Senhor, reunida nas casas, a tua igreja está, Senhor Deus, espalhada pelo mundo, te buscando agora, Senhor Deus, para te bendizer, para te exaltar, para buscar a tua direção, para buscar a sabedoria, o entendimento, para conhecer a tua vontade para esse tempo, Senhor, para que o Senhor nos abençoe e nos fortaleça, Pai, para que façamos a tua vontade, cumpramos aquilo que tu queres de nós, ó Deus, e sejamos a igreja viva do Deus vivo para esse tempo. É por isso que estamos aqui, é para isso que pedimos a tua direção, Pai. Instrui-nos nesse estudo, é o nosso desejo em nome de Jesus. Amém. Na carta de Paulo aos Gálatas, nós chegamos ao auge, ao clímax da carta, justamente no final do capítulo 3, no verso 28, que diz assim: dessa arte, não pode haver judeu nem grego, nem escravo nem liberto, nem homem nem mulher, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. E se sois de Cristo, também sois descendentes de Abraão e herdeiros segundo a promessa. Em Gálatas, Paulo está dizendo aos cristãos que eles eram um em Cristo e que agora não havia mais diferença entre judeus e gentios, não havia mais barreiras. Paulo vai expandir essa verdade na carta dos Efésios, quando ele fala da igreja em si, mas por ora é importante lembrar que a lei já não tem mais efeito sobre aqueles que estão em Cristo. Agora é preferível que nós estejamos em Cristo e que nós entendamos qual é a consequência disso. E os cristãos daquela época precisavam entender isso para romper aquela barreira daqueles que estavam tentando de novo escravizá-los. Nós vimos na aula passada com o pastor Renato que alguns inimigos de Paulo, alguns inimigos de Deus, da igreja, estavam disseminando ensinos que não eram verdadeiros. Eles estavam tentando atrelar a fé em Cristo à lei, rudimentos da lei, como nós vamos ver daqui a pouco, elementos da lei, como a circuncisão e outras comemorações, dias festivos, trazendo de novo o entendimento que, sim, era por Jesus, mas por mais alguma coisa. De alguma maneira, esses falsos cristãos estavam tentando atrelar o esforço humano àquilo que Deus já tinha feito em Cristo. E Paulo não permite que isso aconteça.
E então entramos no capítulo 4 como a finalização do argumento doutrinário de Paulo sobre a justificação pela fé. Em Cristo e por Cristo nós fomos feitos justos. Somente por Ele nós podemos estar diante de Deus, não pelos nossos méritos, mas por causa do mérito de Cristo, que se entregou por nós na cruz. Somente por Cristo, então, nós temos mérito para entrar na presença de Deus. Então, em Cristo nós fomos feitos filhos. É isso que vemos no capítulo 4, no início, do versículo 1 até o versículo 7. Nós não somos mais escravos, mas somos filhos. Acompanhe comigo a leitura do começo do capítulo 4. Digo, pois, que durante o tempo em que o herdeiro é menor, em nada difere do escravo, posto que ele é senhor de tudo, mas está sob tutores e curadores até o tempo predeterminado pelo Pai. Assim, também nós, quando éramos menores, estávamos servilmente sujeitos aos rudimentos do mundo. Vindo, porém, a plenitude do tempo, Deus enviou seu Filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a lei, a fim de que recebêssemos a adoção de filhos. E porque vós sois filhos, enviou Deus ao nosso coração o Espírito de seu Filho, que clama, Abba, Pai, de sorte que já não és escravo, porém filho, e sendo filho, também herdeiro por Deus. Paulo queria que os cristãos entendessem, e quer que nós entendamos que em Deus nós não somos mais escravos. Nós não somos mais escravos do pecado, que é o que Paulo traz agora em questão. Não somos mais escravos da lei, porque não somos judeus e nem descendentes de judeus. Mas em Cristo, até mesmo os judeus estavam livres. Estavam livres da lei e, mais ainda, livres da escravidão do pecado. A referência à escravidão aqui não é a escravidão da lei, é a escravidão do pecado. A lei, como nós vimos na semana passada, serviu de aio, serviu de tutor para conduzir as pessoas à presença de Deus, para que elas entendessem que havia uma consequência para o seu pecado e que alguém devia pagar por esse pecado, alguém devia tomar essa consequência. No Velho Testamento, o sangue, o sacrifício de animais era como uma sombra, era como um precursor daquilo que aconteceria em Jesus, porque o livro de Hebreus nos diz que só o sangue de Jesus é que pôde realmente pagar pelos nossos pecados. E eles precisavam entender que agora em Jesus a realidade era outra. Eles não eram mais escravos, não estavam mais escravizados à lei, sem dúvida não estavam mais escravizados ao pecado. Eles agora em Cristo eram filhos. Agora todos eles eram filhos de Deus, não por descendência natural, não como filhos de Abraão no sangue, mas como filhos de Deus pela fé em Jesus Cristo. Portanto, como Paulo nos diz adiante, nos versículos 8 a 11, os ritos judaicos já não serviam, eles se tornaram obsoletos, não tinham mais nenhuma utilidade. E ele diz no verso 8, outrora, porém, não conhecendo a Deus, servis a deuses que por natureza não o são. Mas agora que conheceis a Deus, ou antes, sendo conhecidos por Deus, como estáis voltando outra vez aos rudimentos fracos e pobres, aos quais de novo quereis ainda escravizar-vos? Guardais dias e meses e tempos e anos, receio de vós que eu tenha trabalhado em vão para convosco. Esses irmãos da igreja, das igrejas aqui na Galácia, essa igreja aqui, eles estavam correndo o risco de voltar aos rudimentos da fé. Paulo sugere que eles estavam de novo guardando dias festivos, os festivais antigos, todos eles foram tornados obsoletos, os sacrifícios foram tornados obsoletos por causa do sacrifício de Jesus. É isso aqui que Paulo chama de rudimentos, rudimentos da fé, coisas antigas que agora não tem mais nenhuma servitude, que agora não tem mais nenhuma valia. E Paulo queria que eles entendessem que
agora em Cristo, eles são conhecidos por Deus. Muito mais do que conhecerem a Deus, eles são conhecidos pelo Senhor. E conhecer aqui quer dizer conhecer intimamente. O Senhor queria que eles compreendessem que agora eles eram próximos de Deus, como jamais foram. E nós temos que entender isso também, que só por meio de Jesus nós estamos próximos, nós podemos nos aproximar de Deus e ter o conhecimento verdadeiro de Deus, só por meio de Jesus. E Paulo então, nos versículos seguintes, apela de modo pessoal para que eles compreendessem a verdade de que havia uma nova posição em Jesus, que em Jesus eles tinham um novo acesso ao Pai. Então, a partir do verso 12, ele diz o seguinte: sede qual eu sou, sejam como eu sou, Paulo diz, pois também eu sou como vós. Irmãos, assim eu vos suplico, em nada me ofendestes. E vós sabeis que vos preguei o Evangelho a primeira vez por causa de uma enfermidade física. E posto que a minha enfermidade na carne vos foi uma tentação, contudo não me revelastes desprezo nem desgosto. Antes me recebestes como anjo de Deus, como o próprio Cristo Jesus. Que é feito, pois, da vossa exultação? Paulo está apelando para o fato de que, quando ele estava presente com eles, ele havia pregado o Evangelho e eles tinham recebido tanto a Paulo quanto a sua mensagem com gratidão. Eles tinham se alegrado pela presença de um apóstolo de Jesus que havia sido enviado para pregar o Evangelho para eles. Como agora, pois, esses cristãos estavam rejeitando tanto o apóstolo Paulo quanto a sua mensagem? Era isso que Paulo não conseguia compreender. Pois vos dou testemunho, continuando o verso 15, de que se possível fora, teríeis arrancado os próprios olhos para vos dar. Tornei-me, porventura, vosso inimigo por vos dizer a verdade? Os que vos obsequiam não o fazem sinceramente, mas querem afastar-vos de mim para que vosso zelo seja em favor deles. É bom ser sempre zeloso pelo bem e não apenas quando estou presente convosco, meus filhos, por quem de novo sofro as dores de parto, até ser Cristo formado em vós. Pudera eu estar presente agora convosco e falar-vos em outro tom de voz, porque me vejo perplexo a vosso respeito. O apelo do apóstolo Paulo é um apelo pessoal. Nós vimos no começo da carta, nos capítulos 1 e 2, que Paulo dá o seu próprio exemplo. São capítulos autobiográficos. Paulo fala de como ele mesmo chegou ao Evangelho, de como ele mesmo, pela fé, creu em Deus, creu em Jesus e foi convertido. Paulo passou pelo mesmo processo pelo qual os irmãos de Gálatas passaram. Ele foi convertido ao Senhor Jesus, pela fé ele creu em Jesus. E agora ele está temeroso que esses irmãos que tinham provado desse dom da fé em Cristo se voltassem aos rudimentos da fé. E mais tarde ele vai dizer aqui que eles estavam decaindo da graça. Estavam saindo da esfera da graça para voltar de alguma maneira à esfera da lei, algo do qual eles estavam já libertos. E por fim, no capítulo 4, para finalizar o argumento da nossa filiação em Jesus e de que não somos mais escravos, Paulo dá um exemplo que vem lá do Velho Testamento. Ele usa uma alegoria, ele usa uma ilustração. Ele usa a ilustração de Sara e de Agar. Os irmãos se lembram, lá no livro de Gênesis, Abraão tinha uma concubina cujo nome era Agar, e ele teve um filho por meio dessa concubina, seu filho era Ismael, e ele também tinha a esposa, que era Sara, e teve por meio de Sara também um filho cujo nome era Isaque. E Paulo usa essa história como uma alegoria. Isso não quer dizer que essa história no Velho Testamento era alegoria, não. Quer dizer que essa história era real e que aqui ele está usando como uma alegoria. E veja a construção do argumento que Paulo faz. Dizei-me vós, verso 21, os que quereis estar sob a lei, acaso não ouvis a lei? Pois está escrito que Abraão teve dois filhos,
um da mulher escrava e outro da livre. Mas o da escrava nasceu segundo a carne, o da livre mediante a promessa. Essas coisas são alegóricas, porque estas mulheres são duas alianças. Uma, na verdade, se refere ao Monte Sinai, que gera para a escravidão. Esta é Agar. Ora, Agar é o Monte Sinai, na Arábia, e corresponde à Jerusalém atual. Ele estava dizendo que, simbolicamente, Ismael, o filho de Agar, era filho da escravidão. Ele não foi filho da promessa, ele foi filho de Abraão somente segundo a carne, porque Deus havia prometido que abençoaria a descendência de Abraão, mas não em Ismael, e sim em Isaque. Por isso Paulo diz, continuando no verso 26, mas a Jerusalém lá de cima é livre, a qual é nossa mãe, porque está escrito, alegra-te, ó estéril, que não dás à luz, exulta e clama, tu que não estás de parto, porque são mais numerosos os filhos da abandonada que os da que tem marido. Vós, porém, irmãos, sois filhos da promessa, como Isaque. Como, porém, outrora o que nascera segundo a carne perseguia ao que nasceu segundo o Espírito, assim também agora. Contudo, o que diz a Escritura? Lança fora a escrava e seu filho, porque de modo algum o filho da escrava será herdeiro com o filho da livre. E assim, irmãos, somos filhos não da escrava, e sim da livre. Paulo queria que eles compreendessem que em Cristo eles eram filhos da promessa. De igual modo, meus irmãos, e nós precisamos compreender isso para o nosso tempo hoje, nós somos filhos da promessa. Nós somos filhos de Deus por meio de Abraão, pela fé. Paulo já tinha argumentado que a lei veio depois da instituição da aliança com Abraão, que foi uma aliança pela fé. E nós somos filhos de Deus pela fé. Assim, nós precisamos compreender para o nosso tempo que não precisamos mais de adicionar nada à nossa fé, que não precisamos trabalhar para ter a nossa salvação em Jesus, que Deus em Jesus cumpriu todos os requerimentos, tudo que nós precisávamos, para que somente pela fé nós pudéssemos ter acesso ao Senhor. Não é preciso fazer nada, não é preciso trabalhar, não é preciso fazer coisa alguma para que tenhamos a salvação em Jesus. O que nós fazemos, nós trabalhamos, nosso serviço, do qual Paulo vai falar no capítulo 6, é um serviço de gratidão. Nós trabalhamos, nós servimos porque fomos salvos. Nós não trabalhamos para sermos salvos. Porque se assim fizermos, como Paulo vai dizer no capítulo 5, então nós estamos invalidando a graça. Nós estamos invalidando, estamos tornando útil e fútil a vinda de Jesus. Desnecessária. Não, meus irmãos, nós não podemos fazer nada pela nossa salvação, porque graças a Deus, Deus fez tudo por nós em Jesus. E então temos, nos capítulos 5 e 6, tendo Paulo terminado aqui com essa ilustração, a sua explicação do que é a justificação e da nossa nova posição em Cristo, temos as implicações práticas. Agora no capítulo 5 nos voltamos então para a nossa nova posição, a implicação prática daquilo que Deus fez em Cristo por nós. Lemos então no versículo 5 a realidade de nós cristãos. Veja o que diz o Paulo, no capítulo 5, verso 1, diz assim: para a liberdade foi que Cristo nos libertou. Permanecei, pois, firmes, e não vos submetais de novo a jugo de escravidão. Cristo nos libertou. Lá no Evangelho de João, nós lemos: se Jesus vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Nós fomos libertos, nós somos livres. Somos livres da lei, somos livres do pecado em Jesus. Ele não mais tem domínio sobre nós.
Meus irmãos, a força que nós temos e a liberdade que nós temos em Jesus não é a liberdade de fazermos todas as coisas, não. A liberdade que nós temos em Jesus é de dizer não para o pecado que está em nós. Essa é a força da liberdade que nós temos em Deus, por meio de Jesus. Essa é a liberdade que temos. Nós podemos dizer não para o pecado que está em nós e quer nos dominar. Podemos dizer não para aquilo que está dentro de nós e tenta nos afastar de Deus. Nós podemos dizer não porque somos libertos. Fomos libertos em Jesus. Ele nos fez livres. Eu, Paulo, verso 2, digo que se vos deixar de circuncidar, Cristo de nada vos aproveitará. De novo, nós seremos escravizados se abandonarmos a Jesus. Esses cristãos estavam sendo compelidos a abandonar a fé, e a força disse que eles seriam de novo escravizados. Paulo diz mais, ele diz que quem obedece à lei é devedor à lei. Verso 3, de novo testifico a todo homem que se deixa circuncidar, que está obrigado a guardar toda a lei. Essa era a força da lei. Estavam obrigados, eram devedores, porque teriam que cumprir toda a lei. Mais ainda, voltar para a lei era uma anulação da graça. Estar de novo sob o jugo da lei anulava a graça. Verso 4 diz assim: de Cristo vos desligastes, vós que procurais justificar-vos pela lei, da graça decaístes. Paulo não está aqui de maneira alguma falando sobre a perda de salvação. Não é de salvação que ele está falando. Ele está dizendo de cair da esfera da graça. Ele está falando de modo de salvação. Nós já entendemos que pela lei ninguém pode ser salvo, e por obras da lei ninguém pode ser justificado, somente pela graça. Mas esses que estavam voltando ou querendo voltar para a lei estavam saindo da esfera da graça. Porque nós, verso 5, pelo Espírito, aguardamos a esperança da justiça que provém da fé. Porque em Cristo Jesus nem a circuncisão nem a incircuncisão tem valor algum, mas a fé que atua pelo amor. Vós corris bem. Paulo ainda usa uma metáfora aqui da corrida. Quem vos impediu de continuar a desobedecer à verdade? Esta persuasão não vem daquele que vos chama. Um pouco de fermento leveda toda a massa. Paulo estava alertando para o fato de que esse ensinamento ruim estava sendo infiltrado na igreja, e ele estava levedando, ele estava infiltrando toda a igreja e estava ameaçando a fé desses irmãos. Por isso o alerta de Paulo, para que eles não dessem ouvidos a esses ensinos. Meus irmãos, isso não é novo. Mesmo no nosso tempo, muitas pessoas vivem sob o jugo da escravidão de uma lei interna ou do pecado. E mesmo hoje, até mesmo em alguns círculos cristãos, e pasmem, até mesmo em igrejas ditas evangélicas, nós temos pessoas que acreditam que de alguma maneira elas precisam trabalhar e fazer alguma coisa por sua salvação, e elas estão atrelando a fé em Jesus a algo tangível. Até mesmo às vezes um copo de água que é colocada sobre a televisão, para que possam orar e ser abençoados por aquela água. O que os irmãos acham que é isso? O óleo santo de Israel? Algo que fazem, como se aquilo que estão fazendo pudesse trazer alguma virtude em si, pudessem tornar essas pessoas mais santas e mais próximos de Deus, sendo que em Jesus nós nos achegamos o mais próximo de Deus que nós podemos. Somos filhos, estamos na presença do próprio Deus, estamos no seu próprio trono, com acesso direto a Ele, como nos diz o livro de Hebreus. Somente pela fé em Jesus nós podemos nos aproximar do Senhor, e basta somente a fé
basta. A fé naquilo que o Senhor Jesus fez por nós. Verso 10 diz então: confio de vós no Senhor, que não alimentareis nenhum outro sentimento, mas aquele que vos perturba, seja ele quem for, sofrerá a condenação. Paulo queria que eles compreendessem, Paulo queria que eles tivessem uma maturidade agora, que eles crescessem e não fossem imaturos e se voltassem aos rudimentos da fé. Eles precisavam ser crentes maduros e crer naquilo que Paulo havia pregado, crer no evangelho de Jesus que ele havia pregado. Eu, porém, irmãos, ele diz no verso 11, se ainda prego a circuncisão, por que continuo sendo perseguido? Logo está desfeito o escândalo da cruz. Tomara até se mutilassem os que vos incitam à rebeldia. Paulo demonstra uma verdadeira ojeriza por esses irmãos e quer mostrar que esses falsos irmãos, esses falsos cristãos, estão tentando dissimular, perverter a fé e desviar esses irmãos aqui do caminho correto, do caminho verdadeiro. Paulo queria que eles fossem maduros. Nós vemos também ainda no capítulo 5 que, além de a verdadeira liberdade ser a parte da lei, fora da lei, como nós vimos aqui no começo, ela é uma liberdade que é expressa pelo amor. Essa é a nova lei de Deus. Jesus Cristo, lá nos Evangelhos, foi uma vez questionado qual é o maior mandamento. E ele disse: amai a Deus sobre todas as coisas. E o segundo mandamento é igual a este: amai o seu próximo como a ti mesmo. João, em sua primeira carta, diz que a sua igreja, que os filhos verdadeiros do Senhor, seriam conhecidos pelo amor que expressam uns pelos outros. Essa é a expressão da nossa liberdade, é uma liberdade em amor. E assim nos diz Paulo no verso 13: porque vós, irmãos, fostes chamados à liberdade, porém não useis da liberdade para dar ocasião à carne. Sedes antes servos uns dos outros pelo amor, porque toda lei se cumpre em um só preceito, a saber, amarás o teu próximo como a ti mesmo. A nossa liberdade é expressa no nosso amor, no nosso amor uns pelos outros, um amor que não defrauda, um amor que não quer mal, mas um amor que quer o bem. Paulo estava tentando fazer com que os irmãos entendessem que o que estava acontecendo estava trazendo divisão para o meio da igreja, e eles precisavam não contender entre os outros. É o que diz o verso 15: se vós, porém, vos mordeis e vos devorais uns aos outros, vede que não sejais mutuamente destruídos. Esse ensino errado que se inseriu no meio da igreja estava causando divisão. E esses irmãos deviam estar em comum acordo e deviam buscar o amor uns pelos outros, para que não houvesse confusão, para que não houvesse dissensão, mas para que houvesse união. E sobretudo, meus irmãos, Paulo nos ensina aqui no capítulo 5, essa liberdade é vivida por meio do Espírito. O que nós vemos em Gálatas é um grande contraste entre as obras da lei e as obras do Espírito, o poder do Espírito. Eles precisavam entender, e nós precisamos entender, que a vida cristã é vivida pelo Espírito. É Deus que opera em nós. Nós veremos isso em Filipenses. Deus é que opera em nós, tanto o querer quanto o efetuar. É o poder de Deus em nós que nos capacita para viver a vida que Ele tem para nós. Por isso Paulo diz que eu sou crucificado com Cristo. Essa é a nova realidade. Não são mais obras da lei, não são mais obras da carne, não é aquilo que eu posso fazer, não é o meu esforço, mas é aquilo que Deus fez por nós em Cristo. É o que Cristo fez por nós. É o que Cristo fez por nós. Isso faz a diferença. Por isso Paulo diz, a partir do verso 16, falando do poder do Espírito: digo, porém, andai no Espírito e jamais satisfareis
à concupiscência da carne. Porque a carne milita contra o Espírito, e o Espírito contra a carne. Porque são opostos entre si. Para que não façais o que porventura seja do vosso querer. Mas se sois guiados pelo Espírito, verso 18, não estáis sobre a lei. Ora, as obras da carne são conhecidas e são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçarias, inimizades, porfias, ciúmes, iras, discórdias, dissensões, facções, invejas, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a estas. Paulo está dizendo que nós temos uma vitória sobre a carne e sobre o pecado pelo Espírito. Se nós andamos pelo Espírito, nós vamos mortificar a carne. Esse é o segredo da vida cristã. O segredo da vida cristã é andar no Espírito. Paulo vai falar de novo sobre isso em Efésios, no capítulo 5. Devemos ser cheios do Espírito, porque é Ele que nos capacita. É por Ele, por meio dEle, que nós podemos vencer o pecado que está em nós e o pecado que está no mundo. É por meio do Espírito que nós vencemos todas essas obras do pecado aqui, que são mencionadas nessa lista imensa. Porque a consequência dos que fazem estas coisas é a morte eterna. Veja o que diz o final do verso 21. A respeito dessas coisas eu vos declaro, como já outrora vos preveni, que não herdarão o reino de Deus o que tais coisas praticam. No tempo do primeiro século, onde essa igreja estava inserida, a maioria das pessoas vivia dessa forma, em porfias, em dissensões, em glutonarias. A maioria das religiões daquela época, a sua expressão de religião era por orgias, por festas regadas à bebida e a muita comida. Havia sim glutonaria, bebedice, chocarrice, como Paulo fala também aos Efésios. E todas essas obras eram obras da carne. E as pessoas faziam isso para satisfazer o seu próprio ego, o seu próprio eu. Mas em Cristo, os nossos irmãos de Gálatas foram libertos. Em Cristo, nós fomos libertos dessas coisas. E não vivemos mais segundo a carne, mas vivemos pelo Espírito. E Paulo, falando justamente do Espírito, ele mostra no final do capítulo 5 qual é a nossa nova realidade, qual é essa vida vitoriosa que nós temos por meio do Espírito. Verso 22 diz assim: mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, temperança, mansidão, domínio próprio. Esse é o fruto do Espírito. Note que essa expressão está no singular e não no plural. Muitas pessoas às vezes confundem os frutos do Espírito. Não é, é o fruto. Todos esses são resultado da presença do Espírito em nós. Nós não podemos escolher um ou outro, ou amor, ou temperança, ou bondade, ou fidelidade. Todos esses traços, todas essas características do Espírito tem que estar em nós, deve ser exibidas pelo cristão. Por isso nós devemos buscar de Deus, ser dominados, controlados pelo Espírito, como Paulo fala aos Efésios, para que o Espírito possa produzir em nós o seu fruto. E Paulo diz: contra essas coisas não há lei. Contra essas coisas não há lei. O Espírito nos libertou de tudo. E os que são de Cristo Jesus crucificaram a carne, verso 24, com as suas paixões e concupiscências. Se vivemos no Espírito, Paulo diz, andemos também no Espírito. Não nos deixemos possuir de vanglória, provocando uns aos outros, tendo invejas uns dos outros. O Espírito deve nos dominar e deve nos capacitar a mortificar as obras da carne, para que vivamos segundo a fé em Jesus,
em novidade de vida, como Paulo diz. Porque como ele disse lá em Coríntios, aquele que está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, tudo se fez novo. Era preciso que isso fosse realidade na vida dos cristãos de Gálatas, por meio do Espírito. E é preciso que isso seja realidade em nossa vida, também por meio do Espírito. E por fim, meus irmãos, no capítulo 6, continuando a parte prática do livro de Gálatas, Paulo conclui para dizer que essa nova realidade produz sim obras, produz sim trabalho em forma de serviço. Paulo sempre fez essa distinção. Nós não trabalhamos, nós não fazemos nada, para sermos salvos. Mas uma vez salvos, aí sim, nós trabalhamos, porque servimos a Deus. Então, a nossa obra, o que fazemos é em serviço. A vida no Espírito é uma vida de serviço. E ela deve se expressar na igreja e também fora dela. Veja o que Paulo diz então no começo do capítulo 6. Irmãos, se alguém for surpreendido em alguma falta, vós que sois espirituais, corrigi-o com espírito de brandura. E guarda-te para que não sejas também tentado. Nós vamos auxiliar o irmão que está em erro, não condená-lo. Alguém já disse que muitas vezes nós cristãos, infelizmente, somos conhecidos por sermos os primeiros que atiram a pedra. Muitas vezes nós deixamos para trás os nossos próprios feridos. E essa não deve ser a postura da igreja. A postura nossa com relação aos irmãos que estão em falta deve ser de brandura. Deve ser de buscar restauração, não de condenação. Então, a vida no Espírito se expressa em serviço aos outros, restaurando os irmãos, mas auxiliando os irmãos que estão sobrecarregados. Paulo fala de um fardo aqui, e não é um fardo literal, é um fardo espiritual. É a própria vida cristã. Meus irmãos, eu acho que nós estamos vivendo um tempo especial para que nós cumpramos isso aqui. Veja o que Paulo diz, o verso 2, e eu quero aplicar isso para nós. Levai as cargas uns dos outros, e assim cumprireis a lei de Cristo. Porque se alguém julga ser alguma coisa, não sendo nada, a si mesmo se engana. Mas prove cada um o seu labor, e então terá motivo de gloriar-se unicamente em si e não em outro, porque cada um levará o seu próprio fardo. Nós podemos auxiliar uns aos outros, nós podemos levar as cargas uns dos outros, especialmente nesse tempo. Nós estamos socialmente afastados uns dos outros. Mas nada nos impede, nada te impede, meu irmão, de dar um telefonema para o seu irmão e orar com ele. Nada te impede de orar por aqueles que você sabe que estão passando por dificuldades. Nada te impede de estender a mão e fazer alguma coisa pelo próximo. Essa é a lei de Cristo para nós. É a lei que estende a mão. É a lei que expressa graça, que expressa favor, auxiliando, ajudando, levando as cargas uns dos outros. Muitas vezes nós desconhecemos o fato de que pessoas próximas de nós estão fraquejando na fé, talvez, ou estão num estado emocional, talvez porque por causa de sua própria composição, eles estão sujeitas mais a uma quebra emocional do que nós. E a nossa tarefa é ajudar, a nossa tarefa é auxiliar, é perguntar como você está, como está a sua família, posso orar por você? A nossa tarefa é nos tornarmos sensíveis a isso, para que possamos auxiliar as pessoas que estão ao nosso redor. E esse é um tempo propício para isso. Porque mesmo distantes socialmente,
nós podemos estar perto dos nossos irmãos e perto de pessoas que precisam de auxílio. Às vezes uma palavra de encorajamento, uma oração, vai trazer alegria, vai trazer alento, vai trazer esperança para alguma pessoa. E é disso que Paulo está dizendo, está falando aqui. E Paulo estende esse suporte para todos os irmãos, inclusive para o pastor, para o líder da igreja. Ele faz isso, fala isso no verso 6. Aquele que está sendo instruído na palavra, faça participante de todas as coisas boas aquele que o instrui. Não é? Nós temos um pastor mestre, que é o pastor Davi. Não é? Devemos apoiá-lo, devemos auxiliá-lo. E também os nossos pastores, pastor Francisco, pastor Jair. Não vos enganeis, de Deus não se zomba, ou talvez a sua versão seja, Deus não se deixe escarnecer, pois aquilo que o homem semear, isso também se fará, porque o que semeia para a sua própria carne, da carne colherá a corrupção, mas o que semeia para o Espírito, do Espírito colherá a vida eterna. Por isso não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não desfalecermos. Por isso, enquanto tivermos oportunidade, façamos o bem a todos, mas principalmente aos da família da fé. Paulo quer dizer aqui que a nossa fé cristã deve se traduzir também em bem, em coisas boas que fazemos pelos outros, especialmente aos da fé. Essa é a boa colheita, perdão, essa é a boa semeadura que vai produzir boa colheita. É isso que Paulo deseja que nós semeemos, porque ele diz que quem semeia o bem, quem semeia algo bom, vai colher algo bom, mas quem semeia na carne, quem semeia dissensão, como esses irmãos inimigos estavam fazendo, quem semeia confusão, vai colher confusão. Qual será a nossa escolha no dia de hoje? Semear dissensão? Semear discórdia? Ou semear coisas boas? Promover a paz ou promover a guerra? Qual será o seu papel, meu irmão, como crente? Nesse tempo, como cristão, você está se deixando usar por Deus para semear bênção? Para semear paz, seja pelo WhatsApp, seja por vídeos que você compartilha, por palavras, seja no seio da igreja, quando você liga para alguém, você está encorajando ou você está desmotivando? Você está semeando paz ou está semeando dissensão, guerra? Mais do que nunca, nesse momento, nós precisamos nos unir, meus irmãos, e precisamos semear coisas boas, precisamos difundir entre nós a paz, a união, a graça de Jesus que nos une e que nos uniu nele. Essa deve ser a nossa postura. Essa deve ser a nossa postura. Paulo então conclui a carta dizendo que ele mesmo não se gloria em si. Paulo entendia que ele mesmo não era nada, mas em Cristo ele era tudo. Cristo tinha feito dele alguém. Por isso ele diz, a partir do verso 11, na sua despedida, o seguinte: vede com que letras grandes vos escrevi do meu próprio punho. Todos os que querem ostentar-se na carne, esse vos constrangem a vos circuncidardes, somente para não serem perseguidos por causa da cruz de Cristo. Sabe o que esses irmãos, ou pseudo-irmãos, judaizantes estavam fazendo? Eles estavam se eximindo da perseguição a que eles estavam sujeitos naquela época por causa da fé em Jesus. Eles queriam uma zona de conforto. Eles queriam se mesclar aos outros para que não fossem percebidos. Mas se nós, como verdadeiros cristãos, formos perseguidos, que o sejamos porque somos fiéis ao Senhor. Porque em nós está, como no apóstolo estava, como ele diz aqui, as marcas de Cristo.
No verso 14 ele diz: mas longe esteja de mim gloriar-me, senão na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Porque nem a circuncisão é coisa alguma, nem a incircuncisão, mas o ser nova criatura. E a todos quantos andarem de conformidade com esta regra, paz e misericórdia sejam sobre eles e sobre o Israel de Deus. Quanto ao mais, ninguém me moleste, porque eu trago no corpo as marcas de Jesus. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo seja, irmãos, com o vosso espírito. Amém. Ao concluir essa lição e relembrar aqui de todos esses preciosos ensinos na carta de Paulo aos Gálatas, eu quero dizer aos nossos irmãos que nos assistem, e eu acabei de receber aqui a nota, são perto de 230 acessos, então bastante, muitos irmãos estão conosco, que bom. E a exortação de Paulo para nós nesse tempo é que a nossa fé se mostre pelas nossas obras, é que a nossa fé em Jesus seja transparecida no nosso relacionamento com os nossos irmãos, por meio do nosso amor por eles. É que a nossa fé seja demonstrada como em Paulo, que trazia em si as marcas de Cristo. E a minha pergunta para você que me assiste, a minha pergunta para nós, até mesmo os que estão aqui na equipe de auxílio, é para mim: será que nós estamos carregando em nós as marcas de Cristo? As marcas da sua graça? Estamos nós vivendo verdadeiramente o Evangelho? Estamos nós promovendo a paz, disseminando a mensagem de Jesus? Porque essa é a nossa tarefa. É para isso que Cristo nos libertou. É para isso que Jesus nos chamou, para que, pelo poder do Espírito, pudéssemos viver de tal forma que, servindo a Ele, possamos levar também pessoas à fé em Jesus. Que Deus te abençoe, que Deus nos abençoe e aplique em nós a sua palavra viva. Vamos orar mais uma vez e agradecer ao Senhor por essa instrução por meio da sua palavra, nos preparando para daqui a pouco continuarmos juntos na transmissão do culto que daqui a pouco vai se iniciar. Vamos orar. Pai, obrigado, Senhor, pela liberdade que temos em Jesus. A liberdade da lei, a liberdade do pecado, a liberdade de dizer não. A liberdade de dizer não para o pecado, para as coisas deste mundo, e dizer sim para o Senhor. Obrigado, Senhor, porque a nossa vocação em Jesus, o nosso chamado em Jesus é um chamado de liberdade. O nosso chamado é um chamado para a vida no Espírito. E, sobretudo, o nosso chamado é para uma vida de serviço. Ó Deus, que isso seja o que nos motiva a cada dia viver para o Senhor. Senhor, ajuda-nos, Pai, nesse tempo, a semear esperança. Ajuda-nos nesse tempo a semear a paz. Ajuda-nos nesse tempo a semear a concórdia, a união, a unidade, para que nós colhamos, Pai, no seio da nossa igreja, entre nós, para a nossa própria vida e para a glória do Senhor, para que colhamos bênçãos, para que colhamos motivos que temos para nos gloriar no Senhor, e uma vida cristã que é vivida na tua presença e te agrada, Senhor. Que esse seja o nosso desejo mais sincero, Pai. E essa é a nossa oração, em nome de Jesus. Amém.